Bom dia, bom dia. Salve, Ricardinho. Tá piscando, tá gravando. É isso aí, falando diretamente aqui de Caraguatatuba. Mais uma vez, não fomos profissionais. Esquecemos o microfone externo, mas tudo certo. Vamos sair dar um rolezinho no evento. São exatamente 10h04. Aqui um palco, porque aqui é um local de eventos. Obrigado, obrigado. Até o próximo vídeo. É, tio. E aí? Apaixonou pelo três cilindros mesmo? Ah, legal, né?